Benefícios da massagem Cobido. Minha cliente relatou que ela estava com dores de cabeça frequente e bruxismo. E por encaminhamento do dentista, ela veio até mim e realizei a massagem facial oriental Cobido, que faz um relaxamento dos músculos da face. Inicialmente, utilizei o óleo essencial de lavanda, que traz o relaxamento e ele é antidepressivo, calmante e relaxa os músculos. A Cobido é indicada para todas as idades, que traz, além da redução das dores, inúmeros benefícios, como estimula a circulação sanguínea, é antigravidade facial e rejuvenescimento, modelando a face e estimulando a produção de colágeno, além de promover o relaxamento intenso da face. Neste caso, finalizei usando a máscara de colágeno para hidratar e dar firmeza na pele. Agende seu horário e descubra os